Vamos lá. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Finalmente chegamos!